Aí, galerinha, o quê? E aí, galerinha, a gente vai ver que qual é o bolo melhor, que é o da massinha ou o normal. A gente vai brincar com a massinha da Playdoh Kit Creation e depois a gente vai fazer um bolo para ver qual que é o bolo melhor. Sim, vem quantas massinhas aqui? Aqui diz que vem quatro massinhas. Será que vem tudo que tá nessa caixinha aqui mostrando, filho? Sim. Vamos ver? Um garfo, um prato pequeno, um prato grande e para fazer frutas. Vamos ver então o que, que vem aqui dentro. Deixa a mamãe passar a unha aqui pra abrir. E aqui? Não, é pra abrir. Vamos ver? Calma, devagar. Isso, puxei. Aí, as massinhas. Deixa a mamãe ajudar isso aqui, ó. Que cor de massinha que veio? Marrom. Marrom. E? A branca. Branca. Ai, não consigo. Deixa eu empurrar certo, fica mais fácil. Isso. E a vermelha. Vermelha. E azul. É azul? Como pode ser? É um azul carinho. O garfo que você falou? É tem um amassador. É pra pôr aqui dentro. Você é muito esperto. E este? Parece uma faca. Não é uma faca. É uma espátula, a gente corta assim, ó. Pra cortar o bolo? Aham. E um rolo pra gente fazer a massa. Olha! Pra fazer frutas. Pra fazer frutas. E um prato grande e um prato pequeno. Igual você viu na caixa, né? Ótimo. É, foi na verdade. É, você é muito esperto, né? Não consigo aqui. Já? Não, pra você. Tá, mamãe. Eu vou fazer uma torre. A gente vai fazer o quê então? Um bolo? Sim. Então vamos fazer? Sim. Qual que vai ser a cor do bolo? Um bolo vermelho? Não. Marrom. É o verdadeiro. Ah, igual o verdadeiro que a gente vai fazer daqui a pouco? Sim. Vamos abrir aqui. Vamos amassar primeiro. Isso, amassa e amassa. Pra fazer a massa do bolo. Isso, faz a massa do bolo. Esse bolo a gente vai pôr aqui. E a gente vai pôr M de mentirinha, o azul e vermelho e branco. Eu acho que o branco a gente podia fazer uma cobertura pro bolo. O que, que você acha? É! E esse vai ser o resto do bolo? Essa é a massa do bolo. Massa? Sim. Tanto bolo tem uma massa só branca? Não, esse daqui é a cobertura. Que pode ser de nata, pode ser de chantilly. O que você acha? Eu pus uma marca. Play-doh. Você não acha que esse bolo tinha que estar mais redondinho? Pra caber aqui, ó. Tá. Tá, tô amassando muito. Isso, tá cortando a massa aí? Sim. Acho que é muito filho. Tá saindo pra fora. Tá, só tirei um pedacinho. Olha aqui, agora já tá bom? Agora tá bom? Deixa eu esticar um pouco mais pra massa aqui. Certinho. Primeira. Aí, ó, primeira parte do nosso bolo.
Olha aqui, mãe. Saiu? Aqui. Isso, que bonito que tá tanto bolo. Eu acho que eu não sei se meu bolo de verdade vai ser mais bonito que esse daí. Porque tem essas terrinhas. Recheio vermelho. Recheio de morango? Sim. Olha, mãe. Cada base um ponta. É, agora deixa eu... Eu preciso de banco. Então tá ficando assim o bolo do Isaac. Tá bonito? Tá muito bonito, né? Quer ver se rápido? Meu pato sempre precisa do pão. Olha, mãe. Meu... Olha, galerinha, como fica o meu bolo. Vamos cobrir ele? Sim. Esse é o recheio, né? Vamos acertar aqui dentro pra não cair ninguém pra fora. Nada misturou? Não. Ó, essa cobertura. Essa parte de cima do bolo. Então a gente pode... Isso tá aqui. Com a marca da Playdoh. O quê? Vamos ver se sai daqui. Eu acho que se sai daqui a gente tem que recortar as bordas. Ah, eu não testei. Vamos ver. Ah, aí é. Não sei se vai sair esse. O morango misturou com a melancia. Virou uma fruta só, eu acho. Como que seria uma melancia com morango? Ah, eu não sei, mãe. Cortar muito bem. Descascar. Olha o que. Ó, a tua primeira fruta. Põe no pratinho. Esse. Isso. Não! Aqui. Ah, é uma cereja no bolo? Sim. Vamos ver se eu consigo tirar aqui. Assim fica bonito. Bonito. Fez um corte. O branco pra fazer o do morango. Morango? Morango saiu. Esse é um tomate. E esse é o morango. Tomate? Acho que é uma cereja, filho. Não, é um tomate. Olha aqui. Também é um tomate. Olha, mãe, como tá ficando bonito. E que fruta que é essa aqui que saiu assim? É todas as frutas juntas. Vai, vou pôr aqui. Olha! Nossa, que lindo. Olha, galerinha, como ficou o meu bolo. Que lindo! É melancia. Que data? Mãe, que data você dá? Ah, vai pra melancia no bolo? Sim, pra ficar mais gostoso. O bolo da Magali? É!
gosta? Sim. Olha o sapato do cozinheiro. Então vamos ver o nosso bolo. Vamos fazer nosso bolo de verdade? Ih, tá caindo uma metade. Vamos fazer um bolo de verdade então pra ver se fica gostoso? Sim. Então espera aí que a gente vai fazer o nosso bolo de verdade. Aí, aí, galerinha. De massinha. Agora, e agora? Um bolo verdadeiro. A gente vai fazer um bolo de chocolate agora, pra ver qual que é o melhor, né, filho? Sim. Sim? Então mas, vamos? Como a gente começa? Como a gente começa? Por esse. Isso, o que que é esse? É mistura pra bolo. Solta tudo aí dentro. Caiu tudo? Sim. Sim. A gente fez uma montanha para mistura do bolo. Agora põe lá dentro. Aqui tem um ovo. E o dois. E aqui tem mais dois ovos. Joga lá dentro. Ah, misturou. Vai misturar tudo. Agora eu de novo? Você de novo. Puxa a margarina lá para dentro. Isso. Uma colher. Duas colheres. Bate aqui. Isso. Tira. Pronto? Agora vão 4 minutos. Compartilhe esse vídeo. Não esquece de se inscrever no nosso canal. Tchau!
Tchau!